água alcalina elimina a acidez do nosso corpo, prevenindo a vários tipos de doença, como o câncer, a diabetes, que vem a cada dia aumentando os casos de doenças na nossa população. Atua como um componente essencial para manter a saúde devido à sua alta capacidade de neutralizar os radicais. A hidroterapeuta Adiene Campos explica a diferença dos alimentos lavados com água comum e outros com água alcalina antioxidante, mostrando a importância de se consumir água alcalina. A água determina a saúde ou a água determina a doença? Uma água boa, ela alcaliniza, ela antioxida e ela pode ser usada como remédio. Uma água boa, ela pode retirar os agrotóxicos dos alimentos. Aqui nós temos um feijão lavado com água boa e com água comum. Antioxidante rejuvenesce, aumenta a produção de radicais livres, oxidação e doenças. Nós temos também aqui um pedaço de bombril que já está há 2 meses dentro de uma água que enferruja você e uma água que enferruja menos ou não enferruja. Água alcalina, mostrando a importância de se consumir água alcalina, sendo até 6,99 é denominado ácido, 7 é neutro, 7,1 acima é denominado alcalino. O pH ideal para uma água não te trazer prejuízos à sua saúde tem que ter no mínimo pH 7. É uma água de pH 7. Então, aqui no rótulo está falando qual que é o pH da água. A gente tem vários casos, muitos casos aí, hein, de pessoas com vários, todos os tipos de enfermidade. Quando eu ouvi falar dessa água que cura câncer, eu me pasmei. Depois eu fui estudar, fui pesquisar onde prolifera o câncer, nas acidez. Você tirou a acidez do seu corpo, você tirou o alimento do câncer, entendeu? Aqui nós temos uma água mineral fora do padrão da saúde. É uma água que vai preparar o seu organismo para ficar doente, tá? As águas com gás, elas são denominadas ácidas. Para água com gás, é preciso filtrar a água pelo processo de osmose reverse. Esse processo retira os minerais da água, mata a água. E aqui nós temos o refrigerante, que é um vilão da saúde. O refrigerante é denominado superácido. Então é altamente prejudicial à saúde. Quando tomar um copo de refrigerante, precisa tomar 32 copos de água da boa, só para neutralizar o prejuízo. Eu achava que tomava água de qualidade, né? E com as outras águas tradicionais, né? No meio tradicional, né? E aí realmente eu vi que melhorou o benefício. Melhorou, melhora tudo, melhora até a nossa vitalidade. Mude sua água, mude a sua vida.